Luba, Luba. Quieta, Lins, quieta, quieta. Quieta, Lins, quieta, Lins, quieta, Lins. Quieta. Quieta. Quieta, Lins, quieta. Lins, não mexe. Peraí, peraí, pela poxa. Peraí, pela loba. Vai, lobita. Olha a mamãe, Lins. Olha a mamãe, Lins, olha. Olha a mamãe, Lins. Loba. Ah, loba. Psh. Loba, isso mesmo. O que é que tu estás a fazer? Não é para comer os cocós das perdizes. Boa. Dormiram aqui. Boa. Olha a mamãe, Lins, como é que ela está a chegar. Olha, olha. Vai, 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 vai. As perdizes estiveram aqui a dormir, bonitas. Bonitas. Vamos a ver se as descobrimos. Vamos. Bonitas. E tu dá-lhe outra vez. Lins, calma, calma. Calma, Lins. Calma, Lins. Chega-me que as perdizes, onde é que elas andam? Onde é que elas andam? Olha que dormi. Bonita! Vai lá buscar a Lince. Outra. Lince, Lince! Calma, calma, Lince! Luba, Luba, Luba. Anda cá, Luba, Luba, Luba. Luba, olha a mamã. Luba. Deixa estar quieta, Lins. Espera aí, aguenta, aguenta, aguenta. Luba. Olha a mamã. Olha a mamã, Luba. Olha a mamã, Luba. Bonito lance. Ih, para onde vai a quadrinhos, filha da mãe? Para longe. Bem, até me passo. Bonita luba. Até me passo. A cachorra já estava a querer a ter iniciativa e a procurar. Nem sequer. Está com uma pica, essa cadela. Meu Deus, que até mete medo. Quieta, Lins, quieta. Quieta, disse. Quieta. Aguenta, aguenta. Que aguenta, vai lá ver a mamã Lince, lobita. Vai lá, loba. Olha, Lince! Foda-se, Lince! Foda-se! Aguenta, bebê. Aguenta, Lince. Aguenta, aguenta. Aguenta, quieta. Não mexe, Lince, bonita. Olha a mamã, quieta, Lince. Aguenta. Não mexe. Não mexe. Não mexe, isso mesmo, bonita. Não mexe, não mexe, Lins. Já está quieta, Lins. Já está quietinha aí. Loba, loba. Olha a mamã. Já está quieta, Lins. Loba. Uou! Muito bem! Muito bonitas! Muito bonitas! Perfeito, Lince! Perfeito! Bonita! Ai, vai zazada esta! Ai, ai, ai! Onde é que ela vai?
para resolver este lance. Ora, três cartuchinhos fora, vamos embora. Ai, já. Vamos embora. Vai buscar, vai buscar, vai buscar. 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 Deixa que. O cachorro vai buscar, queres ver? Loba! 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 Olha aqui, loba! Vem cá buscar, loba, olha aqui! Lince, busca bem! Busca bem a codorninha! Onde é que está a codorninha? Onde é que está? Loba! Olha! Vai lá buscar, nem uma nem outra. Então, vá. Então. Está cá bonita. Está cá bonita. Então. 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 Onde é que está a codorninha nisso? Então. Vai lá buscar a codorninha. Então, lince. Então, a codorninha, lince. Vai lá buscar. Lince, olha. Vai. Dá cá, bonita, bonita. Olha aqui, loba, loba. Loba, olha, loba. Olha aqui, lobita. Loba, olha. Loba, olha. Ei, lince, estás a fazer a codorninha. Senta, senta, senta. Loba, loba, loba. Olha, não me digas. Queres ver cachorro? Bonita, lince, bonita. Anda cá. O que é que tu descobriste, loba? Descobriste a codorninha? Olha aqui, loba, loba. Olha aqui. Ai, descobriste uma bucha. Olha, olha a codorninha, olha. Lince, busca aqui a outra. Olha aqui a outra. Pera, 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 pera. Deixa a cachorra procurar. Pera, pera, lince. Pera. Loba, loba, loba. Busca, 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 busca. Ela tá confundida com o cheiro da outra. Ainda não percebeu que está aqui outra no chão. Os cocós da codorniz, não é? É os cocós da codorniz, sim senhor. Olha, busca, busca, loba, loba! Vai lá buscar! Bonita, loba! Bonita! Bonita! Ai, que bonita, dá cá! Dá, loba! Loba! O que é que tu estás a tentar fazer? Dá cá na mão. Isto é dá cá, não é para engolir. Pois não, não. Dá cá. Oh, oh. Loba. Loba, olha a mamã. Olha a terceira codorniz onde é que está. Mamã descobriu, olha. Vai lá ver. Lince. Lince, olha aqui. Lince, a loba. Loba. Anda cá, loba. Cheira-te, não é? Ela pôs-se aí, exatamente. Loba, loba. Vai lá buscar, vai lá buscar. Vai lá, bonita. Vai lá buscar, vai lá. Vai lá buscar, cobra, vai lá buscar. Vai lá, bonita. Vai lá, bonita. Bonita, dá cá. Bonita. Vai lá buscar, lince, dá cá. Já vi onde é que caiu. Vê-se agora, vê-se agora. Bonita, bonita. Meteu-se no silveirão, atravessou o silveirão e a levantou para o outro lado. Lince, calma, calma agora, calma agora.
Calma agora, Lince! Lince! Bora lá, cachorro, vamos tu e eu resolver isto. Anda lá, loba, uma boa oportunidade. Vi perfeitamente onde é que a codorniz pousou. Pode ser que a cachorra passe lá perto. Calma, Lince, calma, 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 Lince! Calma agora, calma agora! Calma agora, calma agora! Olha, Lince! Calma, Lince, calma, Lince, Lince, calma, psst, Lince, calma. Nita, muito bem, muito bem. Nita, dá cá, Lince! Lince, dá cá! Loba! Nita, loba! Nita! Muito bem, olha aqui! Olha aqui, dá! Nita! Olha, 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 bonitas! Bonita, loba, loba, bonita! Muito bem! Muito bem, a terceira codorniz resolvida, já está! Bora, bonita! Ai, já! Lince, loba! Olha a codorninha, loba! Codorninha, loba, olha a mamãe. Lince, Lince, deixa estar quieta. Aguenta, quieta, não mexe. Não mexe. Não mexe, Lince, quieta. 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 Loba, loba, loba. Olha a mamãe, Lince, olha. Olha a mamãe, Lince, olha. Olha. Quieta, Lince, quieta. Aguenta. Loba, vai, olha, loba. Anda. Quieta, Lince, quieta, Lince. Quieta, Lince. Quieta, Lince. Loba, loba. Quieta, Lince, quieta, quieta.
Codernice, olha aqui a Codernice. Busca aqui bem a Codernice. Busca aí bem. Quieta, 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 quieta. Olha, loba, loba, olha a lince. Olha a mamã. Olha a mamã, vai lá. Lince, quieta, quieta, quieta. Quieta, lince. Bonita, dá cá. Dá cá, bonita. Espetáculo, cachorro. Ih, brutal. Dá cá, dá cá. Dá cá, lince, dá cá na mão. Dá cá, bonita. Dá cá aqui na mão. Dá cá aqui na mão, dá cá aqui na mão. Bonita, olha, olha, loba. Ai que bom. Ai outra codorninha. Ai outra codorninha. Ai que bonita. Bonita, loba. Muito bem. Muito bem, loba. Muito bem.